O que eu acho que vai acontecer aqui, e já não falando das Chinas e Rússias, que dava espaço para mais não sei quantas horas de conversa, é que vai haver aí uma data de malucos jornalistas que vão decidir, olha, vamos fazer a nossa própria coisa. Nós já fazemos isto, já nos conhecemos há uma data de anos, somos amigalhaços, vamos fazer um canal de YouTube, onde vamos começar a fazer. Diz canal de YouTube, como quem diz Instagram, como quem diz, sei lá, até mesmo Facebook, se bem que o Facebook já está a começar a perder um bocadinho mais de força. Mas esses malucos decidem fazer isso e começam a fazer a sua própria coisa. E depois? É que basta dois ou três grupos de malucos começarem a fazer isso. E começam a deitar abaixo isto. E eu acho que os principais grupos de mídia, não, sim, a nível mundial, já começaram a ver isso e por isso é que estão com medo. E daí o artigo 13. Porque, no fundo, porque o artigo 13 é tudo muito bonito, mas serve para youtubers não usarem imagens de filmes e não sei quê, então se calhar para promover os filmes, não sei se determinados jornalistas também não vão deixar de ter acesso a esse tipo de conteúdo. Jornalistas, grupos de mídia que são influenciados a partilhar esse filme ou a partilhar essa série ou whatever, por aí. O que eu acho que vai acontecer é exatamente isso. Acho que vai haver aí um grupo de malucos que vai começar a, como já lá fora, já nos Estados Unidos então, já. Eu agora lá em Los Angeles, no prémio da YORN, estive a falar com umas quantas pessoas que, pronto, já trabalham mesmo no YouTube, pessoal que trabalha no YouTube. E eles estavam a dizer que uma das coisas que não tinha sucesso no YouTube, ou que à partida não teria sucesso nenhum no YouTube, era um canal de notícias. Porque as notícias saíam primeiro num sítio e depois tinham que sair logo porque senão não tinham sucesso absolutamente nenhum. E eles lá tiveram um caso de sucesso, depois começou-se a desdobrar em mais pessoas, em que fazia. Era essa pessoa que era como se fosse um telejornal, mas um telejornal semanal. Então começou a juntar todas as grandes notícias da semana e a contar a coisa de uma forma dinâmica, meteu isso num vídeo todas as semanas e faz com que as pessoas fiquem informadas de uma forma dinâmica, e conseguiu ter uma projeção brutal no YouTube. Estamos a falar agora de uma pessoa que já tem milhões de. Por acaso acho que não são milhões, é 1 milhão e tal, mas pronto, de subscritores no YouTube. Nós estamos aqui a falar de uma coisa em que qualquer pessoa com o incentivo certo e não é incentivo certo, com a motivação certa, consegue, não digo mover multidões, mas consegue se calhar fazer moça num grande grupo de mídia. Eu acho que os grupos de mídia são importantes, não desfazendo, mas há muita política isso por trás e, mais uma vez, a política está desfasada da nova geração, que também é um problema para eles. Também é um problema para nós, e isto está tudo ligado, o que de certa forma é um bocadinho triste. Se ninguém, como dizem no Game of Thrones, se ninguém parte da roda, a roda continua a girar e pronto, não vai ser muito bom para quem está deste lado, e que não tem esse controle. Mas acho claramente que o futuro está nos criadores de conteúdo, sem dúvida. Lá está, eu sou youtuber, mas tanto posso ter sucesso como pode acabar amanhã. Não falando de mim, falando de outros grandes criadores de conteúdo. Por exemplo, o Tomás Silva faz um excelente trabalho, já vi a entrevista dele, a Bumbena Fofinha faz um trabalho brutal também, entre muitos outros. E lá está, são pessoas individuais. Agora já têm, alguns já têm equipas, mas começou só de uma pessoa. E acredito que o que disse anteriormente está relativamente, ou está mais perto de estar certo do que errado, porque as próprias pessoas, ou esta geração, apoia estas pessoas. E porquê? Porque já não se identifica com os outros meios. E isso é muito assustador para os grandes grupos.